Bom dia a todos. Márcio Sampaio, Educador Ambiental. Voltando a falar sobre as peculiaridades de cada planta, queria mostrar para vocês isso daqui, ó, nossa abóbora. Ela brotou, mas vocês percebam que eu coloquei várias sementes aqui, de vários tipos e em alguma quantidade. E percebam que só uma cresceu mais rápido e a outra já está ali com a raizinha. Para vocês perceberem que cada semente responde de uma forma. Se você não conseguiu que seu broto acontecesse, não desista. Insista sempre nos seus objetivos. Busque sempre uma outra alternativa. Aproveite e reaproveite. Atue. Brote na sua vida. Nesta vida você não está só para enfeite.